Trigenzão, né, mano? Mano, esse bicho é maluco, cara. Nossa, galera, fiz merda. Ô, caipira. Perdeu o trigem, galera. Tá seco. Ai, caralho, por que que eu estoquei nessa merda, mano? Ah, velho. Que bração tu tem, mano? Ah, deixa eu pular. Sem lente isso? Achei que você ia trocar. Fechou, Demolixo. Ah, o Billy vai zonar pra sempre, cara, né? Nossa, ele não me viu. Será que a Rebeca vai pro 8? Droga, mano. Nossa, eu vou de base, mano. Meu Deus, o Kraven desceu. Ator pago.
ator pago 100%, mano. Só cai no portão, só cai no portão. O caipira está maluco, velho. O que você está fazendo? Vamos ver se vai salvar, mano. Mano, esse cara tá trolando. Não, ator. Ator. Eles tinham perdido, mano. Eu pego o vault? Tem bambuzo? Por que não usa o poder mais, mano? Nossa, what's Darva, galera? Galera, what's Darva? Mind Games. Ele me perdeu de novo. Ah, não tem Funny Gamer. Não foi dessa vez que ela conseguiu segurar a Trigend Eruption, né? Eu vou tentar andar pra tentar algum mind game, ele simplesmente vai sair do phase e me dar um hit. Te peguei, meu mano. Que vobo. Pô, dá pra gente fazer... Isso, porra. Dá pra fazer brincadeirinhas, mano, na cheque. Alguém clica pra desarmar. Aí o Survi passa, é quando o Trapper foi passar, solta.
como assim, mano? É a melhor estratégia que tem contra a trap. Um serve segura. Depois só. Tá. Missão monstro.